Bom dia, boa tarde ou até mesmo boa noite, professores. Bem-vindos a mais um ATPC da Diretoria de Ensino de Andradina. Encontro este realizado na semana do dia 22 a 26 de agosto de 2022. Eu sou o PEC Rafael Pereira e estarei com vocês aqui para mais essa discussão. Na pauta de hoje, eu trago então uma discussão sobre o conceito de memória e história, a partir do currículo do ensino fundamental, do ensino médio, e eu trago uma discussão nesse sentido para propor, né, uma estratégia de ensino a partir da pesquisa e comparativa entre aquilo que é memória, aquilo que é construído dentro da memória, e aquilo que é história, construído na forma de pesquisa, a partir de fontes e referenciais. Então, a gente vai fazer a discussão desse texto e, ao final, eu quero propor uma atividade que vocês possam estar realizando em sala, realizando junto às equipes de vocês. Iniciando, nós temos uma conceituação do que vem a ser memória e história. Um dos debates mais importantes que acontecem nos meios acadêmicos envolve o conceito de memória e história. Os historiadores debruçam-se sobre questões do que é memória, o que é memória coletiva e o papel dessa na construção do saber histórico, assim como a chamada história oficial. Essas reflexões são extremamente importantes na formação de historiador e na produção do conhecimento sobre história. Então, no nosso caso, na sala de aula, a gente vai fazer uma reflexão sobre a construção do conhecimento dos alunos em sala de aula a partir do currículo e dos materiais oficiais, pensando na questão da memória e da história. O historiador ou o professor historiador, quando vai para a sala de aula, ele tem como principal papel tornar esse debate acessível para todos os alunos. Então, a função do professor dessa forma seria oferecer as ferramentas necessárias a fim de que o aluno consiga desenvolver habilidades cognitivas para poder diferenciar o que é memória do que é história. Uma vez que o aluno desenvolve essas habilidades, ele terá uma capacidade crítica para enxergar as diferenças e assim ser capaz de identificar também os interesses que existem por trás da construção dessa memória e dessa história. É o que nós vamos debater ainda nesse encontro. Uma aula sobre história e memória pode começar com o questionamento mais básico, que seria aquilo que os alunos compreendem por memória. Uma vez que o professor realiza esse exercício, cabe então começar uma discussão sobre como os próprios historiadores e a historiografia entendem esses dois conceitos de memória e história e quais são os principais debates que envolvem a relação entre ambos. Depois disso, o primeiro passo é lembrar aos alunos que a memória não é a mesma coisa que lembrança, uma vez que a lembrança remete a algo que vem da experiência individual, de um acontecimento, daquilo que é bem pessoal, né? E que faz parte da formação do ser. A memória, por sua vez, não é necessariamente uma experiência individual, pois pode reproduzir uma visão do passado compartilhada, que pode ser coletiva ou individual, e nem todos os membros que partilham dela vivenciaram da mesma forma. A memória é uma construção que pode ser transmitida de gerações seguintes. E ela também pode ser manipulada, muitas vezes, seja por uma espécie de trauma, que pode ser individual ou coletivo, ou até mesmo pela forma como ela é manipulada através das ações de um grupo sobre um indivíduo. Entendida essa questão, é importante definirmos que a memória é uma reconstrução do passado, feita de maneira parcial e limitada, levando em consideração o que o indivíduo ou um grupo entende como passado. Então, a gente vai ver nesse debate que a memória, muitas vezes, ela pode ser manipulada, ela pode ser construída. A memória é, dessa forma, segundo o autor do texto que a gente está trabalhando, uma reconstrução do passado feita sem um processo crítico pela qual a história é feita. Então, a memória, ela é construída sem todos os critérios os quais a história se utiliza enquanto ciência. Isso acontece porque a memória não faz uma análise crítica das fontes ou se utiliza de metodologias científicas, muito menos coloca o trabalho final para uma análise científica, como os historiadores fazem. Então, toda análise histórica é científica. Toda visão da memória é algo que vem da pessoa, não é necessariamente algo que é científico, que pode ser considerado como real. A memória é uma reconstrução do passado que é feita frequentemente de acordo com os interesses políticos, econômicos ou ideológicos do presente. Então, manipulada nesse sentido. Assim, essa falta de embasamento crítico da memória
faz com que ela possa ser instrumento para mitificar ou demonizar acontecimentos ou personalidades do passado. Dentro disso, algo comum realizado com a memória é o esquecimento de determinados acontecimentos históricos, uma vez que o que não pode ser, o que não for interessante na glorificação ou demonização desse sujeito é simplesmente esquecido. É exatamente aquilo que a gente vê quando está discutindo muitas vezes a questão da política brasileira, quando a gente fala que o brasileiro tem memória curta, a pessoa está querendo dizer que dentro da questão da memória, o brasileiro se esquece desse passado, de sofrimento, das ações de determinado grupo ou pessoas que estavam à frente da política em determinado momento. O contraponto da memória na história. Levando em consideração o que foi dito sobre memória, o professor pode pontuar então que a construção do conhecimento histórico segue o caminho inverso daquele que é tomado pela memória. Isso porque a história é entendida como resultado do trabalho do historiador e passa por um processo de análise científica extenso. Esse processo inclui a análise científica das fontes, o uso de uma metodologia da construção do saber e a apreciação pela qual o seu trabalho de pesquisa passa pelos meios científicos e acadêmicos. Então, para fazer ciência histórica, nós temos o uso de diferentes fontes históricas, materiais e imateriais, tudo aquilo que faz parte da cultura material e imaterial, tudo aquilo que é visual, tudo aquilo que é produzido pela humanidade, pela sociedade, e temos também o crivo científico, né? Então toda visão histórica ela é construída a partir de uma análise, de uma construção histórica, de uma produção histórica que é validada por aqueles que fazem parte da academia, da ciência. É importante pontuar que a memória também pode ser um objeto de pesquisa do historiador, uma vez que ela pode ser utilizada por ele para análise do processo de construção de determinada memória e dos interesses que estão por trás dela. Então, quando você faz uso, por exemplo, da história oral, a gente está tratando do quê? De memória. E é tratando memória de forma crítica, tentando entender o que tem por trás daquelas memórias, daquela visão que é passada durante a entrevista e dos contextos histórico-culturais que estão por trás daquela fala, daquele sujeito, daquela experiência de vida. Uma vez que a memória foi devidamente esclarecida em sala de aula, exemplos podem ser levantados para que o aluno perceba as diferenças que existem entre a memória e a história. E a partir de agora, então, nós vamos ver como trabalhar com essas duas questões. E aqui eu trago um exemplo para vocês. Um primeiro exemplo muito próximo da realidade do aluno e do professor é a memória que nos remete, né, à ditadura militar, período em que o Brasil foi governado pelos militares entre 64 e 85. A primeira construção da memória realizada neste sentido procura exaltar o golpe de 64 como sendo uma revolução, a Revolução de 1964. A ideia do golpe de 64 como revolução não foi embasada pela historiografia. Isso porque os estudos realizados pelos historiadores concluíram que os acontecimentos entre o 31 de março e o 2 de abril de 64 e toda a preparação que antecedeu esses dias foram um golpe, pois destituíram a ordem democrática que existia no país desde o estabelecimento da República e a Constituição de 46. A justificativa do golpe e de que ele foi realizado para evitar uma, entre aspas, ditadura comunista, também é frequentemente evocada pelos defensores saudosistas da ditadura. Os historiadores, por sua vez, conseguiram mostrar que o golpe de 64 foi uma articulação de interesses de diferentes grupos que defendiam a modernização do Brasil dentro de um regime autoritário e que enfraquecesse os movimentos sociais que estavam, crescendo naquele período. Esses grupos, em amplo crescimento, defendiam a realização de uma série de reformas no âmbito trabalhista. Outras memórias da ditadura militar podem ser analisadas na sala de aula, com a ideia de que essa forma de governo foi benéfica para o Brasil economicamente. É algo que é bastante presente, né, na nossa realidade, que a gente pode estar contrapondo a partir de determinadas formas de pesquisa. O contraponto aí não se. Aí são análises consolidadas da historiografia acerca da gestão econômica ruim deste período, que deixou como saldo o aumento da inflação, a desigualdade social e a dívida externa, por exemplo.
A questão da corrupção é outro ponto que pode ser abordado, pois os alunos podem compreender a contradição de uma memória que afirma não existir corrupção em um regime que não garantia liberdade. Portanto, a corrupção de membros do governo jamais seria investigada ou denunciada. A questão da memória perpassa também a questão da construção de personagens históricos, ou a visão que nós temos sobre esses personagens. A memória não serve apenas para construir um passado ideal sobre grandes acontecimentos, mas leva em consideração também grandes personalidades. A criação de heróis ou a vilanização desses personagens também são uma marca muito forte na memória e não deixam de acontecer por interesses políticos, econômicos ou ideológicos. Sendo assim, podemos mencionar alguns desses personagens históricos que a memória pôde glorificar ou demonizar de acordo com os interesses, dos diferentes grupos que relatam sobre eles, que falam sobre eles. Temos como exemplo a figura de Ernesto Che Guevara. Enxergado como um grande revolucionário por grupos de esquerda, ele também é visto por grupos conservadores como um assassino. Carlos Marighella também foi visto como um grande revolucionário que lutou contra a ditadura, mas também pode ser entendido como um vilão pelos defensores dessa mesma ditadura. Já Solano Lopes, entendido pelos historiadores como ditador no século XIX, é glorificado muitas vezes no Paraguai como um grande líder militar até os dias de hoje. Carlos Alberto Brilhante Ustra, ex-chefe do DOI-CODI e condenado por tortura durante a ditadura militar, é defendido até os dias de hoje por aqueles que ignoram, negam ou apoiam todos os seus crimes, muitos exaltando-os como um grande herói nacional, inclusive. Pinochet, um dos grandes ditadores da história sul-americana e que conduziu um governo responsável pela morte e tortura de milhares de pessoas, ainda hoje é personagem de uma memória que ignora, nega ou apoia os seus crimes e exalta-o como um grande herói. Essa mitificação de personagens históricos pode acontecer também por meios oficiais, como é o caso em que o próprio Estado possui esse interesse em construir uma certa memória histórica. Esse é o caso, por exemplo, da figura de Tiradentes, um dos propagandistas da Inconfidência Mineira, que passou todo o século XIX esquecido e foi alçado à condição de herói nacional quando a República foi proclamada no Brasil. O interesse, então, era construir, né, figuras históricas, heróicas, que corroborassem os valores do republicanismo no nosso país. E aí, Tiradentes entra como essa figura que vira símbolo dessa república forte e de valores. Para finalizar, eu gostaria de deixar aqui uma atividade, mão na massa, esse momento de contraponto, onde eu proponho uma atividade para que os professores possam estar realizando em sala, na qual a gente vai tratar sobre memória e história, contrapondo, esses dois tipos de visão. Essa atividade pode ser aplicada a respeito de diferentes temas, né? Então vocês podem levar para diferentes turmas, é uma estratégia. E aí funcionaria da seguinte forma: primeiro, os alunos devem procurar depoimentos sobre determinado assunto estudado na sala de aula. A ideia é que ele colha esses depoimentos e construa um relato enumerando as diferentes memórias sobre esse conflito, sobre esse acontecimento. Depois, junto do professor, esse aluno vai realizar um trabalho de pesquisa que contrapõe o que foi colhido nos depoimentos com aquilo que é conhecimento estabelecido por meio de pesquisa histórica, ou seja, com fontes e textos de especialistas, de historiadores. E aí, o objetivo dessa atividade, então, é fazer com que os alunos entendam, né, o contraponto entre as memórias individuais e coletivas e aquilo que é o conhecimento histórico, que se faz a partir da história construída com embasamento científico e com fontes e referenciais. Então, é entender que existe uma experiência, uma memória que está naquilo que as pessoas conhecem, no comum, naquilo que elas viveram, e existe uma visão histórica que serve de contraponto e que está presente nas obras, nos materiais, os quais ele utiliza, nos documentários que ele assiste, nas pesquisas, na própria fala dos professores, que é embasada no científico, né? Nos textos científicos, nas fontes e nos referenciais. Para finalizar, eu deixo então aqui os links dos últimos ATPCs para vocês, professores, caso vocês tenham perdido algum ATPC, nos slides que estarão disponíveis na pasta junto com o vídeo.
deste ATPC eu deixo os links dos ATPCs anteriores, convido-os a revisitarem aqueles que vocês possam ter perdido e deixo por último a avaliação da ATPC dessa semana para que vocês possam estar respondendo. Agradeço a todos que participaram até o final e me coloco à disposição caso alguém queira compartilhar a experiência de como foi realizada essa atividade, de qual visão vocês tiveram sobre esse momento, sobre essa temática trabalhada no dia de hoje. Então, eu convido-os a estar respondendo a nossa avaliação final do ATPC para que eu possa estar dialogando melhor com vocês. E agradeço mais uma vez e até mais!